mata ninguém viu. Aiuê, escutando o som dos quilombos. É na transição entre a cidade de Simões Filho, a 10 minutos para Simões Filho e aos 15 minutos para o centro de Salvador. O pau rolou, caiu, lá na mata ninguém viu. O pau rolou, caiu, lá na mata ninguém viu. A gente não veio para aqui por acaso, a gente foi obrigado. A nossa geração passada veio para trabalhar como escravo e a gente é escravo até hoje. Nós estamos lutando demais, já lutamos e promessa demais dói. E como está doendo na gente, não é verdade? E aí não tem mais como suportar. A gente não sabe mais em quem acreditar, perante lei, perante governo. Aqui dentro aqui não tinha nenhuma casa de broco. Era tudo casa de barro e de palha. E a gente, todo mundo calado, com medo de gritar, porque se gritasse a gente morria. Era o rio que a gente lavava a roupa, era o rio que a gente pescava. Meu pai cansado de pescar para dar comida a gente, meio-dia para comer. A gente acredita que a lei, a Suprema Corte, está comprada. Tudo nesse país está vendido. Está vendido, essa é a maior certeza. A gente não sabe mais em quem acreditar, perante lei, perante governo. O INCRA concluiu o relatório. Segundo ele, diz que tem 301 hectares, mas a gente acha que pode ter muito mais. E a gente sente que fomos boicotados. Na verdade, roubaram uma parte. Sou promessa, sou projeto, sou isso. Tem pessoas que têm medo de falar. A gente aqui, a família de Rosimeira, a família de Olinda, nós não temos medo. Eles não pensem que falta que o resto vai recuar, não, ele nunca. E quando a gente vê que está doendo na alma, a gente se levanta, não tem esse que não se levanta. Morre, mas nasce mil. E daqui a gente não desiste. A gente vai lutar, a gente vai resistir. E a gente vai preparar nossos jovens para quando a gente morrer, isso continuar na luta. Sou nascido aqui dentro nunca existiu isso. A gente podia sair e largar as portas abertas. Nasci, me criei aqui, criei os meus filhos. Nasci, me criei aqui me casei aqui, construí minha família aqui, criei meus filhos. Quilombo Rio dos Macacos. Seu William, José Rosalvo de Souza, líder comunitário e trabalhador rural. Dona Olinda Oliveira, líder comunitária e trabalhadora rural. Dona Lene Maria Madalena Messias dos Santos, trabalhadora rural. Dona Maria de Souza Oliveira, anfitriã da comunidade e rezadeira. Fia Crispiniana Evangelista dos Santos, pescadora e trabalhadora rural. Josevaldo Evangelista, pescador e trabalhador rural. Lilica Manuela, estudante. Seu Nadinho Edinaldo dos Santos, pescador e trabalhador rural. Rosimeire dos Santos Silva, líder comunitária, pescadora e trabalhadora rural. Seu Vermelho, trabalhador rural.